Para que ele vai escolher? Sofre com o nomeaço. Edilson guardou. Parque Antártica. O que você achou? Voluntário ou involuntário? Eu achei voluntário. Olha o Verdão de novo, olha o Mazinho, olha o Mazinho, olha o gol! Gol! É gol! Verdão no Parque Antártica. E Bahia é o nome dele. Boa bola na direita, tabelinha. É só virar para guardar.